E aí, Queridas, tudo bem com vocês? Hoje eu vou ensinar pra vocês como fazer maquiagem masculina, como eu faço a minha, na verdade, né? Então, vamos lá. Antes de começarmos, já peço para você dar um like nesse vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho para você não perder nenhuma novidade. Beijo da Suzy. Bom, queridas, já que vocês votaram em sim, eu vou fazer aqui o tutorialzinho para vocês. Eu começo com esse duo para sobrancelhas da Max Love, tá? É o número 1, que é o mais escuro, para fazer as minhas sobrancelhas e vou usar um pincelzinho chanfrado. Então, como eu tava falando, acho que cortou, eu vou usar um pincelzinho chanfrado, tá? Não peguem, eu prefiro a sombra ao invés de lápis ou qualquer coisa, tá? Minha sobrancelha ela é preta, mas eu não uso cor preta, por quê? Quando a gente usa cor preta, ela fica muito homem das cavernas, fica muito estranho, não fica natural. Então a gente usa um marrom bem escurinho, mesmo a sobrancelha sendo preta, e vocês vão ver que o resultado é muito mais satisfatório. Bom, gente, então eu vou pegar a parte mais clarinha e passar aqui no começo da sobrancelha, ó. Aqui, ó, só marcar aqui onde ela começa, tá? Já vou fazer o outro lado, tá? Agora, o restante da sobrancelha, eu vou pegar a mais escura, tá? O mesmo pincelzinho. E vamos continuar aqui, ó. Agora, preencher todo o resto. Ó, preenchidinhas, já dá aquele charme, né? Eu amo. Agora eu pego um corretivo, esse aqui é da Avon, Color Trend. Ele é bem claro e é bastãozinho. Aí você pode pegar um pincel chanfrado ou você passa ele mesmo. Hoje eu tô com pressa, então eu vou passar ele mesmo, vou tentar não errar. E se eu errar, depois eu conserto com a sombra novamente. Então vamos começar. Aí sim, mesma coisa. E aqui também, ó. Aqui. Aqui. Eu vou aproveitar aqui e descer um pouquinho aqui no nariz. Babado, né, querida? Bom, eu vou aproveitar esse mesmo corretivo para fazer meio que uma base para a pele. Tá, então eu vou passar um pouquinho aqui. Em algumas partes aqui. Aqui é bom passar também, né? Pra gente já aproveitar a marcação do nariz. E dar umas outras batidinhas por aqui. Depois daquela espalhadinha. Agora com a esponjinha, ó, eu vou passando. Blend out, legal. Eu sempre esqueço essa palavra em português, que é o blend, né? É algo como misturar, fazer ele ficar mais... meio que misturar, mas eu esqueço a palavra certa em português. Bom, agora eu vou dar uma selada com pó, tá? Pó compacto do tom da minha pele. E vou começar com esse pincelzinho aqui pequeno pra ir dando cor à minha sobrancelha. Porque que acontece? Eu passei um corretivo bem clarinho, que agora eu tô consertando a cor com o pó, tá? O corretivo, quando você tiver na dúvida entre qual escolher, entre duas cores, não tem certeza qual que é a sua cor e tal,
você sempre opta pela mais clara, porque se ficar a sua pele mais clara, você consegue corrigir com algum pó, com alguma coisa. Depois e chegar no seu tom. Agora, se você pegar mais escura, minha filha, para você consertar depois é difícil. Aqui, ó, você já pode meio que mesclar, acho que essa é a palavra, né? Com o comecinho da sobrancelha mesmo, para não ficar tão marcadão aqui na frente. Aí você já pode ir mesclando. Bom, agora que eu já contornei a sobrancelha, também já arrumei aqui o nariz, vou pegar esse mesmo pó e passar no resto do rosto, né? Só vou deixar a barba de lado, que a barba a gente vai dar uma atenção daqui a pouquinho. Eu descobri que tô precisando tomar um pouquinho de sol, ó. Porque eu tô um pouco pálido em relação ao pó que eu costumo usar. Né? Que eu costumo, fora da pandemia, tomar mais sol, empapar mais, né? Mas não foi dessa vez. Então vamos voltar agora para aquele duo. Eu vou pegar o mais clarinho, pegar um pouquinho aqui e vou começar a desenhar minha barba, ó. Onde ela começa. Certo? Do lado. Agora contornar aqui também. Aqui. Embaixo. Certo? Agora, ó, no contorno, eu vou dando uma... Sem pegar mais pó, eu vou dando uma mesclada aqui também, ó. Tá vendo? Ó. É tipo uma varridinha, tá? Vou fazer a mesma coisa do outro lado e do resto. Uma coisa que eu esqueci de comentar é que se caso você tiver borrado a sobrancelha, você dá uma... você dá um truque nela aqui também. Quer ver? Eu vou até dar uma arrumadinha de leve só aqui no finalzinho, ó. Você pode passar de novo mais um pouquinho, né? Depois que você passou o corretivo e o pó, pode ser que você tenha manchado um pouco, né? Agora com um pó compacto mais escuro e uma esponjinha assim, quadradinha, é um triângulo na verdade, né? Eu vou preencher a barba, ó. Eu faço dessa forma. Agora, eu dei uma limpadinha no pincelzinho e com esse mesmo pó eu vou aproveitar e fazer a marcação do nariz. A marcação do nariz a gente vai fazer assim, ó. Marcou aqui, ele vem aqui da sobrancelha e desce. Gente, marcação do nariz é uma coisa muito complicada, porque cada nariz é de um jeito. Então, eu vou dar a dica aqui do meu, né? Se você tiver um parecido com o meu, que eu acho difícil, porque o meu, ele de um lado é de um jeito e do outro é do outro, né? Mas nada que uma cirurgia não resolva. Então, eu vou ensinar. O meu eu não posso descer tudo, porque ele fica estranho, porque aqui ele é bem redondinho, né? Então, eu tenho... Só que de um lado ele é mais redondo e do outro nem tanto. Então, eu preciso deixar os dois lados redondos. Então, aqui... eu faço isso daqui, ó, pra ajudar a ele ficar mais redondinho e simétrico. Do outro lado eu vou fazer a mesma coisa. Então eu não faço ele retinho, eu faço ele redondo mesmo, porque se eu tentar deixar esse nariz reto, vai ficar uma bosta. Tá, então, ó, vou deixar ele redondinho aqui embaixo. Aqui até, ele pode vir reto até aqui. Daqui a gente tem que deixar ele redondinho, senão... dá ruim, dá merda. Aqui na parte de baixo a gente pode abusar desse pó mais escuro. Ó.
E para ajudar também ele ficar mais simetriquinho, eu vou passar um pouquinho aqui, ó. Aqui. Agora, eu vou limpar o pincel um pouquinho no papel. E eu vou fazer igual eu fiz com a barba aqui, ó. Dar uma mesclada nele pra baixo. Bom, gente, um truque que eu gosto muito também, que rejuvenesce muito, é baixar a linha do cabelo, né? A gente vai baixar um pouco a testa. Eu vou usar o mesmo pincel e aquela paletinha lá, a parte mais clarinha de novo. Então, eu vou pegar aqui e, ó, é passar, na verdade você não vai abaixar, você vai passar onde seu cabelo, os seus primeiros fiozinhos começam. E aí vai dar a impressão que a linha onde começa o cabelo tá mais embaixo, né? Porque você vai, é praticamente preencher igual a sobrancelha, né? A gente vai preencher essa parte aqui e dar uma boa rejuvenescida. Só que lembra de sempre mesclar bem pra trás, né? Pra não ficar na cara. Bom, gente, eu tô gravando aqui outro dia, porque aquele dia lá, o dia que eu gravei esse vídeo aí, eu esqueci de fazer o contorno no rosto, tá? E o contorno masculino, ele é um pouco diferente do feminino. Você vai pegar aqui, ó, onde a sobrancelha quebra, ó. Bota aqui. Ó, dos dois lados. E aqui, ó, é quadrado, ó, tá vendo? Ó. Não é igual o feminino que você faz assim. Você faz aqui e aqui, ó. Mesma coisa aqui, ó. Agora, gente, estamos praticamente prontos. Aí, pra dar uma finalizada, eu vou usar esse spray de cabelo extra forte. E pra dar aquela finalizada, né? Ele vai segurar a maquiagem, vai deixar minha pele com mais tom de pele, né? Que agora ela tá bem seca, né? Tá bem com os pó. Então, ela vai deixar um pouquinho mais... Não é oleosa, né? Mas com um pouco mais de brilho de pele mesmo. Uma coisa também que você pode fazer pra revigorar, deixar mais jovem, é passar um pouquinho de lápis branco, não muito, né? Um pouco aqui na linha d'água. Só que eu não vou passar hoje, primeiro porque eu não tô achando necessário, e segundo porque às vezes fica muito branco e fica com uma cara meio estranha, né? Então eu não vou colocar hoje. O bom também disso daqui é que os seus pelos, eles vão ficar um pouquinho mais grudentos e grossos, né? Então o cílio vai ficar um pouco mais grosso, então você não precisa passar uma máscara, até porque o homem de máscara fica estranho. Então isso daqui já vai deixar um pouquinho mais grossinho o seu cílio, vai deixar um pouco mais destacado. Bom, eu vou passar e vou mostrar pra vocês. Eu vou tampar a boca, né, e o nariz. Bom, como a gente já passou o fixador, então ele fica um pouco mais resistente à água, tudo, né? Então eu vou colocar as lentes. Vou colocar uma lentezinha, né? Dá um charme aqui. Mas por via das dúvidas eu vou usar um papelzinho aqui, ó, pra puxar. A gente não gravei esse lado aqui porque meu olho não tá colaborando. Vou ver se esse lado aqui vai de primeira, senão a gente descarta o vídeo também. Foi. Lembrando, ó, que se você lacrimejar, molhar alguma coisa, você dá batidinhas aqui, ó, na maquiagem. Sempre que você precisar secar a maquiagem, você seca dessa forma. Porque se você não secar dessa forma, se você fizer isso, esfregar ou qualquer coisa, você pode tirar a maquiagem. Assim não sai. Bom, gente, então é isso. Fora essa câmera distorcendo o meu rosto, né? Mas eu vou gravar com a câmera
profissional daqui a pouco. Ficou uma belezinha, né? Eu vou deixar no próximo history a foto do antes e do depois pra vocês compararem, tá? E é isso o resultado, querida. Se você gostou, já dá aquela curtida, compartilha com as amigas, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito e ativa as notificações para não perder nenhuma novidade. É só clicar no sininho. Então é isso, amores. Até a próxima.